Pessoal, hoje eu mostrando aqui pra vocês aqui, ó. Naquele dia eu mostrei pra vocês o capim aí. A gente tava dando corte no capim, o primeiro corte, que era pra depois sair. Ele vai sair naquela soquinha nova, que é pra ele ficando bom. Aí aqui já foi dado um corte nesse aqui também, ó. Ó, pra vocês verem os toquinhos que tá aqui, ó. Metal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Isso aqui ficou. Tem que cortar ele baixinho assim, ó. Não pode cortar ele muito alto. Senão não presta. Tem que cortar assim baixinho. E também não cobre, eu cortava, também arrancar também não. Se arrancar ele fica ruim, daí mata a raiz. Daí no caso esse aqui deu o primeiro corte nele, ele já foi plantado tem pouco tempo. Ele cresceu, teve um ponto de cortar e passar na forrageira. E foi dado um corte nele, ele agora vai sair, ele vai ficar igual esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Vai ficar igual esse aqui. Esse aqui já tá. Já tá vendo pra você ver a altura que ele já tá batendo aqui no meu umbigo, pra cima do meu umbigo, pouca coisa. E já vai ficar quase no ponto, ó, esse ali já tá quase no ponto de dar um corte nele. Quando ele tiver magrando um pouquinho, daqui a uns 15 dias mais ou menos, 15 dias, 20 dias, esse ali vai estar tá bom de dar um corte nele, que é. Aí vai passar na forrageira, depois passar na forrageira vai fazer a ensilagem. Pra poder ensilar, porque aí não vai faltar a parte pro gado. Então eu vou ver se eu mostrar pra vocês a ensilagem ali. Pra vocês verem, ó. O capim que tá todo bonitinho, tá crescendo, ó. Aquele lá foi dado um corte nele, ó. Pra vocês verem ali, ó. Dá um zoom aí pra vocês, ó. Foi dado um corte nesse ali. Esse ali já tá saindo, já tá a soca nova. E aí vai ficar já no ponto. Esse aqui praticamente já tá quase no ponto, ó. Daqui a 15, 20 dias tá no ponto de dar um corte nele pra poder passar na forrageira já. Então eu vou mostrar pra vocês ali, ó. Aqui a forrageira. No caso, vocês viram naquele dia nós mostrando aqui, passando na forrageira. E a ensilagem é essa daqui, ó. Coloca num saco plástico, que é desse daqui, aqui, ó. Aqui tá todo ensilado já. Aqui pode deixar passar, é verão, inverno. Inverno, verão. E aí, se chegar um verão bem forte e ele tiver todo ensilado assim, o gado. Não vai, não tem como o gado passar ficar com fome, não, ó, pra você ver, ó. Ele, porque tem que fechar, ó, pra você ver aí, ó. Tá vendo? Ele tem um cheirinho não é muito agradável, não, não vou mentir, não, viu? Mas o gado gosta, viu? Solta aqui, vai, solta. Daí o gado gosta, fica bom. E não se perde. Agora não pode deixar o saco desamarrado, não pode deixar, não pode ter buraco o saco, porque se entrar vento, aí perde a ensilagem. Aí imediatamente tem que tirar e jogar pro gado, porque não presta, não dá para passar de ano, e aí assim fica ruim. Tô mostrando para vocês um pouquinho do dia a dia da roça, como é que é. O boi tá ali, ó, o boi contou um gordinho ali, ó. E assim a gente vai mantendo os bichos tudo bonitinho, gordinho assim, ó. Tá vendo lá? Né, cara? Tá certo, ó. Aqui. Aí tá fazendo aqui, ó. As cocheiras aqui que é pra botar ração aqui, ó, pro boi. Aí com sua inteligência. As cocheirinhas aí, ó. As cocheiras vai ficar tudo bonitinho aí, ó. Então é isso aí, pessoal. Mostrando pra vocês aí. Ó o boi, ó. Os boi que estão gordinhos aí, ó. Sem deixar cair a arroba dele, por causa que se deixar cair a arroba fica difícil. Esse aqui ele é meio manso, mas tem hora que ele quer fungar, quer dar uma meio brabo. Mas são tudo mansinho de carro aí. Então vamos lá, cuida, cuida, pessoal. Vamos lá, boi. Boiada. E é isso aí. Quem gostou do vídeo, deixa seu like aí. Tamo junto.